dos orixás, que abençoe a todos os tambores e a todos esses instrumentos que tiram sonhos, que fazem a alegria das pessoas e que curam as pessoas através de sua música. Ilemi Ogueré, Ilemi Olocan, Ilemi Urumilá, Ilemi Urumilaú, Ilemi Kombeloká, Goma da Goma, Jubá, que a água sempre esteja presente em nossa vida. Eu queria que quem estivesse com a mão desocupada fizesse a palminha assim, ó, bem baixinho, que a gente chama de mojuba, que é uma forma de louvação, né? A goma da go, mojubá, mojubaré, a cobá, cobá, exu, exu, codelerim, mojubá, mojubaré. Laro exu, exu ibá, a cobá, cobá, exu. Que exu nos dê um bom caminho, que exu nos dê uma boa passagem, que exu nos dê uma boa estrada. Ogum patacuria lá energia lá beijacaió, belé ogum da macami, ogum da macami, dolorum, ogum queró, soropopô, que de minha, xe ogum da. O que aru, um xucu, que o de maior cachorro, sobo, que até a bana. O que aru, ibaú. Pelé Ossani, Ossani Gulumi, Mojubá, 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 Irocô, Daribá, Atotua, Juberu, Sapatá, Yabiribará, Zoani, Manu, Cacá, Yaxelé, Belé, Arropo Boi, Arropo Boi Milani, Obani, Xeca, Ocabi, Esilé, Obani, Cussô, Obani, Cuxé, Xangô, Mombona, Xeri, Gexeri, Caô, Cabi, Esilé, Eparrela, Yamessan, Urum, Yabalé, Yatopé, Quilodá, Quilobiri, Quiluxegueré, Eloyabamila, Orosum, Fufum, Alabomedia, Yorixá, Quidiligum, Amaxé, Lebó, Aieie, Cari, Amacuala, Yatutunique, Aguemari, Odô, Alossi, Lossi, é uma bela cofá, Oba, Oba, Xiré, Oba, Xiré, Yewahiró, Yewahiró, Esaluba, Eakitiakata, Peramilobé, Yamilagó, Xalare, Orixá, Lare, Mojubá, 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 Mojubaré. Eru Yaminha, Yabaia, Mikiti, Osale, Kulemi. Yemonjaô, Yakada, Bicho, Querei, Aguá. Epi, Babá. Mojubá, Mojubá, Mojubaô. Epi, Ebabá. Padomila, Alamiketideró, Alafunfun, Alaibaxéô. A Goma da Gô, Mojubá, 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 Mojubaré. A Goma da Gô. A Gô, Yaminha, Fatno, Kia, Fano, Kia, Agô, Mojubá. A Gô, Babamim. Babamim, Babamim de Buregum, Agô Mojubá, Mojubá, Mojubaré, Togum Alaxé, Agô Mojubá, Mojubá, Mojubaré, Agô Mojubá, Mojubá Otum, Mojubá Osi, Mojubá, Mojubá, do Pé Gangã, Ibaô, Ibaô Axé, Odara, Ibaô, que esses tambores, Yeo Yeo Milaió, Yeo Yeo Milaió, que essa água traga alegria para a vida de todos, que traga felicidade. Epa babá, e vou fechar a nossa louvação com a que eu comecei para que Exu nos dê um bom caminho. Acoba Larexu, Exu, Aluque, Aluque, Acoba Larexu. Larexu, uma salva de palmas aos nossos ancestrais, a todos aqueles que trouxeram para nós, que foram trazidos pelos navios negreiros e trouxeram sua cultura para a nossa vida, que a gente tenha um ótimo carnaval. Que o carnaval de 2019 seja um carnaval de paz e de alegria, jogando as armas para bem longe de nós, jogando as armas para bem longe de nós, que a bala não pegue, que a faca não passe, que o inimigo não passe por nós e que a gente tenha um bom carnaval de alegria e felicidade. Axé a todos, saravá, aleluia, axé.